Bem-vindos à Escola de Pipeiros! Hoje é dia de pipa, rapaziada. Vou dar uma arrumada aqui na camiseta, né? Tentar ficar menos feio. Bom, rapaziada, é o seguinte. Hoje a Escola de Pipeiros vai trazer um tutorial das antigueiras, mãe. Antigueira mesmo, mano. Eu andei procurando uns vídeos aí na internet aí, o pessoal, pra ensinar, o pessoal que ensina a fazer capucheta, velho. Capucheta, já ouviram falar em capucheta? Já, né? Bastante gente já ouviu falar capucheta. Uns 5, 6 anos atrás, teve um evento aqui em Mogi das Cruzes, pela Rádio Transcontinental, e um rapaz soltou uma capucheta que devia ter uns 10 metros, acho. 5, 10 metros. Uma capucheta antigona mesmo, tradicional. E aí eu lembrei, cara, dessa capucheta, tava vendo umas fotos, eu lembrei, e fui dar uma pesquisada no YouTube pra ver. E assim, ó, tem uma galera que ensina, mas a galera não é pipeira. Então não sabe dos truques. E a galera que ensina confunde capucheta com, periquitinho, que é, ó, vai subir aqui, ó, periquitinho, ratinho, tem vários outros nomes dependendo do seu estado, mas são diferentes. Por quê? Porque a capucheta era uma dobradura, cara. Então ela é feita de jornal. Mano, eu soltei muito, velho. Muito, mas muito mesmo essas capuchetas. E eu, o primeiro relo que eu dei na minha vida foi soltando uma capucheta feita com cartolina. Então ela era feita com jornal, como o jornal ela não segurava muito bem, a gente começou a fazer ela de cartolina, e eu fazia de cartolina, botava uma rabiolinha, não é uma pipa que desbica, mas é uma pipa que a gente tinha antigamente, e as nossas condições financeiras deixavam, porque só precisava de jornal, e mais nada. Então lembra muito a minha infância, eu fico muito feliz de trazer pra vocês esse tutorial hoje da capucheta, inclusive a capucheta no alto. Então você pode fazer pro seu filho ficar brincando aí no varal de casa. Cortei muito varal com capucheta, cara, por incrível que pareça. E eu vou trazer pra vocês a verdadeira capucheta paulista. Capucheta, capucheta, capuchetinha, os nomes são esses. Não tem nada a ver com ratinho, com periquitinho, com... Não, nada dessas pipinha não, de papel. Tá? Ela é feita com jornal, ela não usa outra coisa. Ela sempre foi feita com jornal. Mais tarde, quando eu tava mais velho, já tinha meus 8, 9 anos, que eu fiz algumas de cartolina e deu certo e eu soltei muito, muito mesmo. E a primeira pipa que eu cortei foi com uma capucheta, velho. Eu lembro até hoje. Quem sabe um dia eu conto aí no canal pra vocês, beleza? Então deixa o like, se inscreva aqui no canal, ativa o sininho das notificações e vamos embora pro tutorial. É nóis. Então, rapaziada, ó, vou ensinar vocês a fazerem essa capucheta, como eu falei no início do vídeo aí. Essa é a capucheta que eu conheço de verdade, mano. Capucheta, capucheta. Eu vejo outras que o pessoal ensina aí no YouTube, mas eu conheço como outros nomes, como gerequinho, ratinho, priquitinho. Capucheta mesmo, essa aqui que era feita com jornal, e o pessoal das antigas talvez vai lembrar aí. Então, o que a gente vai precisar aqui, ó? De uma folha de jornal, tá? Só metade de uma folha. O que, que você vai fazer? A capucheta é praticamente uma dobradura, mano. Então o que, que você vai fazer aqui, ó? Você vai dobrar aqui, ó. Certo? E vai fazer isso daqui, ó. Então repara que ela tem que ter aqui. Ela não pode ficar muito pra baixo pra ficar muito gorda, nem muito pra cima pra ficar muito fina. Ela tem que ficar aqui mais ou menos aqui uns 5 dedos, ó, do bico do jornal aqui. Você vai dobrar ela aqui. Aí você vai cortar ela. Vou fazer exatamente como a gente fazia antigamente. A gente cortava isso aqui na tesoura. Eu brinquei muito disso aqui, cara. Eu brincava com isso aqui o dia inteiro no varal. Aí rasgava o cabresto, o jornal, aí fazia outra, aí ficava o dia inteiro fazendo isso aqui. Hoje nem jornal você acha mais, mano. Pra achar um jornal é mais difícil. Aí você cortou ela, certo? Você cortou ela, agora a gente vai fazer as dobraduras. O que você vai fazer primeiro? Você vai pegar aqui, ó. Então ela tá dobrada assim, certo? Você vai virar ela ao contrário aqui, ó. Vai virar ela ao contrário. E vai fazer uma dobra aqui no bico, ó. Pra dentro. Tá? Mais ou menos dois dedos aqui pra dentro. Aí você volta ela aqui, fecha ela de novo. Tá? Aí você abre aqui de novo. Você tem que ir marcando o vinco dela. Aí você faz a mesma coisa aqui na parte de baixo, ó. Dá uma dobrada aqui. E a gente vai voltar ela aqui de novo pra vincar ela de novo. O jornal ir marcando o que você tá fazendo, tá vendo? Marcou. Aí a gente vai abrir ela aqui. Você abriu ela, o que você vai fazer? Você vai dobrar isso aqui pra dentro, ó. Retinho aqui, ó. Tá, ó. Vai dobrar aqui.
Você vai virar e vai dobrar aqui do outro lado. Os dois lados iguais, né? Então você nivela aqui, ó, bico com bico. E você dobra aqui, ó. Dobrou, o que você vai fazer? Você vai fazer uma dobra pra dentro aqui e uma dobra pra fora na pontinha. E a mesma coisa aqui do outro lado. Uma dobra pra dentro e uma dobra pra fora aqui na pontinha. Certo? Aí você vai pegar a tesoura, vai juntar essas partes aqui assim, ó. E você vai fazer um furinho aqui no meio. Então você pega a pontinha da tesoura aqui, ó. E faz um furinho aqui. De um lado e do outro. E aqui embaixo também é onde a gente vai amarrar a rabiola. Você pega aqui e faz um furinho aqui, ó. Aí você vai pegar um pedaço de linha, pode ser linha 10 ou linha de costura. Eu fazia ela com uma linha de costura bem fininha e ficava brincando com ela o dia inteiro com essa linha, velho. Porque a linha 10 é um pouco pesada pra ela. E você vai passar aqui pra fazer o cabresto, ó. Passou aqui, ó. Você dá uma amarradinha, na moralzinha, sem puxar o jornal, ó. Tá vendo? Dá umas três voltinhas aqui, ó. E vai fazer a mesma coisa do outro lado. Aí você vai juntar as duas linhas. Ó, você vai juntar as duas. As pontas vão estar aqui, ó. Você vai abaixar as duas orelhas. Vai juntar as duas pontas e vai colocar bem aqui no meinho. Tá, ó. Uns cinco dedos aqui, ó. Da onde você amarrou. Aí você vem aqui e faz um nozinho. Certo? Então o cabresto dela aqui tá pronto. Agora eu vou mostrar pra vocês como que a gente fazia a rabiola. A rabiola pode ser uma rabiola normal de fitinha, ou pode ser assim como eu vou mostrar pra vocês. Então a gente pegava aqui essa colinha, arrancava aqui a alça dela. Que assim era mais rápido. A gente arrancava a alça dela fora. Aí você vai pegar aqui, ó, vai dar uma quebrada aqui, ó. E você vai destrinchando ela aqui. Tá vendo? Você vai abrindo ela. Na moralzinha pra não rasgar, ó. Com uma sacolinha dá pra fazer duas rabiolas. Tá vendo? Vai ficar uma tira grandona. Aí o que, que você faz? Você dá uma esticada na sacolinha aqui, ó, pra ficar fininho. Pra você poder passar aqui no buraquinho da rabiola. Certo? E aí, ó, tá pronta a nossa capucheta. Então era assim que a gente fazia a capucheta. Pelo menos eu fiz muito assim, né? Talvez muita gente que acompanha aqui o canal também vai se identificar com essa capucheta aqui, que era esse modelo aqui, ó. Tá vendo? Era esse modelo aqui, ó, de capucheta. Ah, então o que a gente vai fazer agora? Vou mostrar pra vocês ela no alto. Vocês vão acompanhar ela no alto aí, finalzinho aí da tarde. Tá um ventinho legal. Eu acho que a gente vai conseguir botar lá no alto, beleza? Então agradeço vocês mais uma vez. Tamo junto, nos vemos nos próximos vídeos. É pipaterapia. Aí, rapaziada, ó, capuchetinha no alto. Zica mesmo, ó. Pra quem gosta, ó, lembrar o passado, ó. Até dar umas mexidinhas pros lados aí, ó. Certo? Top. Quiser fazer, só seguir o tutorial do canal, que você vai conseguir fazer facinho. Tamo junto, nos vemos nos próximos. É pipaterapia. Some com ela.